Cristiana. A Cristiana já falou sobre como funciona o Centro de Referência, qual a proposta do Centro de Referência, qual a proposta da Secretaria de Direitos Humanos. O Adriano também falou um pouco sobre isso. Então, nós vamos contar um pouquinho da história do Instituto de Educação e Cidadania para nós, hoje, sermos o Centro de Referência e estarmos prestando para a sociedade esse trabalho tão valoroso. Na verdade, é um vídeo, eu só vou contextualizar, em seguida eu vou passar o vídeo para que vocês possam, né, ver algumas imagens, ver o trabalho que nós realizamos em Juiz de Fora. O IEC é uma entidade nova, ela surgiu efetivamente em 2004. Nós já tínhamos atividade de militância na cidade, mas formalmente nós registramos nesse período. E nós temos uma parceria muito grande com o Unibairros, que é uma entidade de Juiz de Fora que atua desde 1980 na luta pela moradia, era com jornais em comunidades, na ditadura. São pessoas que estão com a gente até hoje. Então, todas as atividades que nós realizamos, realizamos em conjunto. Então, assim, as pessoas que nos conhecem não sabem quem que é Unibairros e quem é IEC. Então, nos fala Unibairros e IEC, então, acaba sendo a mesma coisa. E, inclusive, o Centro de Referência, ele funciona na sede do Unibairros, em Juiz de Fora. E o IEC, nós trabalhamos com crianças e adolescentes, nós temos uma casa no bairro de periferia de Juiz de Fora, onde temos atividades socioeducativas com essas crianças, que não têm direito a lazer, a cultura. Então, com o nosso trabalho, nós tentamos estreitar, né, esse acesso, né? Seria bem, fugiu a palavra. Então, trabalhamos também com mulheres, com um grupo de mulheres, tanto na economia solidária, com projetos em parceria com a Secretaria de Políticas para Mulheres, estamos renovando, inclusive, encontrar um convênio com eles. Capacitação, que é o nosso foco, tanto com Capacita Mata, que capacitamos mais de 400 pessoas na zona da Mata Mineira, em 40 cidades. São pessoas que não têm acesso, lideranças comunitárias, conselheiros. Então, nós levamos essa capacitação para esses municípios. O Afromata também foi. O Balcão de Direitos, como o Adriano já disse, o Centro de Referência com a Secretaria de Direitos Humanos, ele vem de um convênio com o Balcão, que agora, né, o ano passado, virou o Centro de Referência, foram extintos os Balcões de Direitos. Então, assim, são várias atividades. Então, esse videozinho, né, vai estar mostrando um pouquinho do nosso trabalho para que vocês conheçam, e depois a gente vai pontuar algumas ações que nós estamos desenvolvendo hoje com o Centro de Referência. E essas ações nós continuamos também desenvolvendo. Essas ações vão além do centro. O centro veio para integrar o nosso trabalho, para melhorar, para ampliar, para podemos atender a comunidade de uma maior, com mais recursos, com mais profissionais, dando para eles um suporte. Então, a gente vai passar o filme e depois a gente fala sobre o centro. Essa essência de centro de referência já existe há muitos anos. Essa daí é a nossa singela sede, que é do Unibairros, na verdade, nossa inauguração, né? E nós realizamos a capacitação com todos os profissionais do centro antes de iniciarmos os nossos trabalhos, porque vieram pessoas integrando esse trabalho que, de repente, não tinham, né, essa atuação e essa militância que as pessoas do IEC e do Unibairro tinham. E essas reuniões, elas são feitas periodicamente. Toda semana o grupo se reúne para estar conversando. São muitas demandas, são muitas violações, são assuntos diferentes que às vezes chegam até a sede, chegam até nós e a gente não sabe como resolver. Então, nós buscamos o tempo todo conversar, capacitar. Cada,
Cada grupo é responsável por uma temática que sempre em reuniões traz alguma novidade sobre aquele assunto para que a gente possa estar atendendo as pessoas da melhor forma possível. Isso daí foi uma das nossas capacitações, nossas reuniões. A divulgação, né? Nós procuramos fazer a divulgação do centro de referência sempre. Por quê? As pessoas que mais precisam, às vezes, não conhecem o centro de referência, não sabem para que serve o centro de referência em direitos humanos. É um nome grande e assusta. A pessoa que precisa mesmo, que tem seus direitos violados todos os dias, na saúde, na educação, na moradia, esse nome, às vezes, assusta. Então, nosso objetivo, nossa missão é tá realizando esses itinerantes não só para atender as comunidades, mas também para mostrar para eles que existe um lugar, que lógico que a gente não pode resolver todos os problemas, mas que de alguma forma a gente tenta encaminhar, tenta orientar, tenta amenizar aquele problema, né? Porque as maiores violações geralmente são as violações do Estado, né? Que a gente não consegue resolver na sua totalidade. Isso daí é aquela divulgação que vocês já viram. A emissão de documentação básica é um dos focos do centro de referência também. Nós já emitimos cerca de 1.600 documentos, seja por encaminhamentos ou CPF também. O Juiz de Fora é a única instituição que isenta nós temos um convênio com os Correios que isenta da taxa de R$ 5,70, mas muitos, quem nos procura, não tem esse valor para estar tirando seu CPF e exercendo sua cidadania. Então, isso daqui são centros de referência itinerantes. Nós temos o atendimento jurídico, social e psicológico no centro de referência. E nos itinerantes nós levamos só as rodas de conversas, onde os assuntos são abordados, o centro é divulgado, e nós pedimos para procurar o centro de referência quando é uma demanda mais específica. Então, o atendimento jurídico, ele atua na violação de direitos, quando existe alguma violação de direitos, e na orientação, porque deve ser o problema daqui também, a Defensoria Pública não atende. As pessoas ficam na fila por muito tempo para questões, às vezes, simples de serem resolvidas. Então, a nossa advogada, ela agiliza esse atendimento para que as pessoas possam ser atendidas mais rápido. Em alguns casos, ela também pega a causa e vai até o fim. Nós temos atendimento psicológico também, social, vinculado às três áreas, elas sempre conversam, para estar vendo na totalidade, porque muitas das vezes as pessoas procuram um centro de referência com uma demanda, com uma situação, e quando é feita a triagem é feita pela equipe de serviço social, aí essa equipe observa que aquilo ali não é o problema, que por trás daquilo existem muitas situações em que geralmente as duas áreas da psicologia e do serviço social são acionadas. A nossa advogada, o atendimento. O centro de referência itinerantes, né, como eu já disse, nós já realizamos mais de 30 itinerantes esse ano, em escolas, praças, associações, igrejas, com a emissão de documentação civil e essas rodas de conversas com psicólogos, psicóloga, advogada e assistente social. Isso daí são em bairros de Juiz de Fora, praça. Mensalmente, nós realizamos uma roda de conversas na sede do centro de referência ou em alguma comunidade, sempre com algum tema pertinente, ou pessoas idosas, deficiência, negros. Aí esse cronograma ele é feito trimestralmente, junto com a equipe, em reuniões, alguma data comemorativa, né? Então, essas rodas de conversa também são realizadas no centro de referência e nas comunidades. Isso daí é uma roda de conversa.
Isso daí foi um encontro com mulheres há uns 2 meses atrás. Isso daí já é na sede do centro de referência, mais um encontro. Palestras temáticas também, em escolas e na sede do Unibairros.